Olá, amigos da BocNews TV. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, que está recebendo com muito prazer o médico, ex-deputado estadual, Fausto Figueira de Melo Júnior, do PT, Partido dos Trabalhadores. Eu gostaria de iniciar essa entrevista, essa conversa, deputado, falando exatamente sobre eleições municipais. Afinal, estamos há dois meses, há pouco menos de dois meses, das eleições para prefeito e para vereador. E no caso específico, em Santos, esta será a primeira eleição em que o PT, Partido dos Trabalhadores, não lançará candidato à Prefeitura de Santos. Desde a sua fundação, o PT sempre teve candidatos à Prefeitura de Santos, desde a reconquista da autonomia política. No entanto, este ano o partido decidiu não lançar candidato. E por que fez isso, deputado? Obrigado pela sua presença. É um prazer muito grande. Enfoque, BocNews, está com vocês. Acho que aqui se respira democracia, né? Os contraditórios. Sim, sem dúvida. Gente de todas as opiniões. O PT lança candidato. O PT lança um candidato, não um candidato próprio. O PT terá candidato, que é a Karina. Vitral, mas Vitral, é candidata, ela é do PCdoB. Do PCdoB. Mas o PT claramente terá uma candidatura que não terá candidatura própria, é verdade, pela primeira vez desde que nós reconquistamos a autonomia. Eu acho que, por várias razões, acho que o PT... Processo de renovação, deputado? Seria isso? Eu acho que... Não, eu acho que por falta de renovação também, né? Sim. Eu acho que se você for ver as lideranças do PT, envelheceram. Eu envelheci. Thelma, Maria Lúcia faleceu... As velhas lideranças, e é preciso dar lugar às novas lideranças. Não se criou nesse intervalo lideranças que pudessem estar assumindo esse papel da disputa. Nós teríamos como possibilidade, por exemplo, o ex-ministro Arthur Chiouro, que seria um... Foi cogitado, inclusive. Foi cogitado, mas que opta por uma carreira universitária, ele é professor universitário da Universidade Federal, da Escola Paulista de Medicina, opta por continuar a sua carreira na área de saúde. Não é? E acho que essa opção de você sacudir esse jogo político com um nome novo, um nome nacional, uma moça, mas não tão mais moça do que o Paulinho Barbosa, sim, quando ele fez a campanha para prefeito, quando foi eleito deputado. Então, claro que esse embate, mas será que ela está preparada? Acho que estará. Acho que governar é ter equipe, é saber... É arte não do possível, como se diz, mas é a arte do impossível. Né? E, Chico, você que já viveu, como eu, candidaturas das mais diferentes, quem diria que a Thelma seria prefeita em Santos? Quem diria que Esmeraldo Tarquínio seria prefeito em Santos? Quem diria que um pernambucano seria prefeito em Santos, né? Como o Davi Capistrano? Então, Santos é uma cidade libertária, é uma cidade que respira a democracia e que nós vamos contribuir para esse debate. E a Karina Vitral é presidente da UNE, a União Nacional dos Estudantes, do PCdoB, e será candidata à Prefeitura de Santos, mas terá como vice um militante histórico do PT, o ex-vereador e professor Reinaldo Martins. Com muito orgulho, né? A carreira do Reinaldo, a vida do Reinaldo é uma vida... E é uma coisa que, assim, nessa época que o PT e os demais partidos são atingidos por denúncias de corrupção. Sim. Se você for ver, o PT de Santos passa ao largo, todos nós, graças a Deus. As pessoas podem não gostar. O que fica a impressão, deputado, de que o PT não lançou candidato em razão da crise que abala o partido, a crise ética, moral, enfim, Petrolão, Mensalão. Mas em Santos isso não aconteceu. Isso não aconteceu, claro. Nós fomos governo, não existem processos. O que é difícil, porque hoje você tem nenhum prefeito, nenhum ordenador de despesa pública, hoje sai sem processo. O fato de ter processo também não significa que você tenha... O fato de ser réu não significa... Mas não temos ninguém condenado. Eu tenho muito orgulho da minha carreira política que eu fiz aqui e continuo fazendo política. Quer dizer, não vou disputar mandato, não tem sentido. Agora, o senhor falou que não vai disputar mandato, mas o senhor foi vereador muitos anos, o senhor foi deputado estadual, sempre teve boas votações. Por que não tentar mais uma vez? Porque eu acho que é preciso renovação. É fundamental. Esse discurso de nós criarmos nova liderança é fundamental. Por que percorrer essa estrada de vereador de novo? Fui eleito 3 vezes, uma das vezes o mais votado da cidade. Não é? 3 mandatos de vereador, 2 mandatos de deputado.
para que concorrer? Teria possibilidade eleitoral? Possivelmente sim. Não é? Possivelmente sim. Mas o fato de ser candidato inibe outras candidaturas, que na hora que faz o coeficiente eleitoral, fala assim, ah, não tenho chance. Não é? Agora... Vou eleger o Fausto. Vou eleger a Thelma. E você passa a ter dificuldades na formação da chapa de vereadores. E é fundamental renovar. Claro. O processo político que nós estamos vivendo no país conduz a essa reflexão de que nós precisamos renovar. E daí a própria proposição da Karina como candidata para, de algum jeito, trazer algo de novo nessa disputa política, nessa discussão política de alguém absolutamente novo para poder fazer o enfrentamento das coisas que nós temos na nossa cidade. Nós temos coisas acontecendo na cidade gravíssimas. Quer dizer, como é que Santos, a Baixada Santista, tem o maior índice de mortalidade infantil do estado de São Paulo? Como é que nós temos os problemas de poluição, por exemplo, no porto? O porto é o nosso bem, mas é um grande problema para a cidade. Não é? Como enfrentar isso? Como o prefeito pode, apesar de ser um órgão federal, a CODESP, dizer, como o prefeito, gerente dessa cidade, pode enfrentar essas questões? Como conviver com vazamento de grãos na ponta da praia, de cheiro, ou de açúcar na perimetral? Aliás, uma questão de saúde pública na ponta da praia, né? Porque não só na ponta da praia, vazamento de açúcar aqui na perimetral. Eu trabalhei na CODESP e na época, Chico, nós contabilizamos como causa de acidentes de vazamento de açúcar na Avenida Perimetral 17 mortes. 17 mortes. Porque aquilo lá fica um sabão. Tá certo? O motociclista cai, o carro derrapa, 17 mortes. Quer dizer, não é possível. E eu visitei portos no mundo todo, vendo a operação. Essa operação pode ser limpa. Né? Por que aquela cidade de maneira suja? Porque é mais barato. Então, nós não temos um prefeito que defenda a população com esses enfrentamentos que deva ser feito. Né? Nós temos um problema de mobilidade urbana. E outra questão, Chico. Nenhuma questão da nossa cidade de Santos é questão de uma cidade só. Saúde é uma questão regional. Regional, sem dúvida. Segurança é uma questão regional. Mobilidade urbana é uma questão regional. Tem sentido a MTU, que regula o transporte metropolitano, ser uma empresa que tem a sede em São Bernardo do Campo, fora daqui? Quer dizer, nós vivemos quase que um imperialismo, né? E nós temos problemas gravíssimos para enfrentar. Nós tivemos um ex-governador que inaugurou uma maquete de ligação com Guarujá. Quer dizer, essas... O túnel também não anda, né? Assim, o túnel não anda. Tá certo. Não anda, verdade, o VLT anda, mas há quanto tempo está programada a inauguração do VLT, a integração do sistema de transporte? Então, todos esses problemas são problemas metropolitanos que nós temos que enfrentar. E, aliás, vale a propósito, deputado, a região está completando agora 20 anos. Nós somos a primeira região metropolitana do estado, 20 anos de existência, e os avanços são pequenos em relação às duas décadas. Por quê, Chico? Eu, quando deputado, cheguei a propor um projeto de lei, porque é preciso dar à região metropolitana e à AGEM capacidade de implementação de políticas públicas. Não basta fazer diagnóstico, e aí eu uso a minha linguagem médica. Fez um diagnóstico, precisa fazer tratamento. Claro. Então, lixo. Lixo é um problema metropolitano. Nós temos duas cidades da Baixada que jogam lixo em Mauá. Qual é o custo disso? Meu Deus. Tá certo? Não tem sentido. Todos os problemas são metropolitanos. Então, se você. A gente não tem que deixar de ser uma academia que discute problemas, mas não tem força para implementar nenhuma política pública. A gente não implementa nenhuma política pública metropolitana. Turismo, transporte, saúde, mobilidade urbana, segurança, meio ambiente. É possível falar de meio ambiente de uma cidade só? É possível falar de combate à dengue de Santos? De forma nenhuma. O mosquito sabe, o mosquito da dengue, qual é a divisa de Santos e São Vicente? Quer dizer, ou nós tratamos essas questões metropolitanas, ou então ela... E o prefeito de Santos, como cidade polo, teria obrigação de liderar esse processo para resolver os problemas da cidade de Santos. E quando a rigor, fica assistindo problemas que são problemas gerais e fazendo selfie incêndio. Tá certo? Quando isso é um problema gravíssimo, nós tivemos 4 grandes incêndios na nossa região e um vazamento de cloreto de etila. Seríssimo. Gravíssimo, que mataria toda a vida em 1,5 km em volta aqui da Santos Brasil, um vazamento de um contêiner. Quer dizer, são problemas onde o prefeito, como gerente dessa cidade, não importa que esse vazamento tenha sido do Guarujá, ele tem obrigação de defender o cidadão
da cidade onde que ele administra. Uma região metropolitana. É da região metropolitana. E região metropolitana tem problemas comuns que exige portanto, soluções comuns. Claro. Você não tem como. Transporte é fator de integração. Claro. Isso deveria ser fundamental. Agora, deputado, o senhor tocou num ponto que é assim, essencial, que é a questão da saúde pública. O senhor é um especialista nisso, esteve trabalhando em Brasília, no Ministério da Saúde, com o ministro Arthur Quioro. Foi diretor do Guilherme Alba. Indicado, inclusive, para a ANS, Agência Nacional de Saúde. Não houve, no entanto, não houve o processo todo de afastamento da presidente Dilma, enfim, e toda essa questão. O senhor acabou não sendo sequer sabatinado pelo Senado da República. Com relação à saúde pública e à nossa região metropolitana, o que é que precisaria ser feito efetivamente, já que é o grande desafio que se impõe, não apenas à nossa região, mas a todo o país? Então, veja, particularmente na nossa região, nós temos o maior índice de mortalidade infantil, Baixada Santista, do estado de São Paulo. Sim. Tem sentido, e eu pergunto a quem está nos vendo, tem sentido o Santos ter maior mortalidade infantil do que o Vale do Ribeira? Claro que não. Por que, que essas coisas são todas? Porque você não tem um gerenciamento metropolitano. É papel do Estado, da Secretaria de Estado da Saúde, fazer o gerenciamento e uma proposta de gestão de saúde nesta região. No entanto, esta gestão é totalmente dissociada dos entes municipais. Você tem, por exemplo, eu fui diretor do Hospital Guilherme Álvaro. Você tem o Hospital Guilherme Álvaro, que não faz referência e contra-referência. Quer dizer, as prefeituras não mandam esses pacientes. O hospital não funciona como hospital desse sistema de saúde. Sim. Você tem os AMEs que não conversam com as prefeituras. Prestam serviços, têm serviços de qualidade, mas você não tem um sistema de saúde integrado. Como reverter? Sim. Você tem uma estatística que há 25 anos diz que a maior mortalidade infantil é na Baixada Santista. Muito bem. Isso é um dado para a gestão. Você faz estatística para obrigar você a tomar atitudes. Não é possível conviver com esse dado e nada fazer. Tá certo? Então, este dado, o que está atrás disso? É pré-natal. É fazer pré-natal nas nossas mulheres. É pegar as mulheres de risco e acompanhar as mulheres de risco. Nós temos a maior taxa de mortalidade infantil, mas a maior taxa de mortalidade materna também. Tá certo? Nós temos piores indicadores de tuberculose, de hanseníase. Dengue. Meu Deus do céu, a cidade de Santos, o saneamento, Saturnino de Brito fez os canais por causa do mesmo mosquito. Claro. Tá certo? Ah, no começo do século passado. E nós estamos vivendo o mesmo problema, é capaz de morrer de dengue na nossa cidade. Então, essas questões elas têm que ser enfrentadas com coragem. Aqui nós ficamos como cachorro correndo atrás do rabo. Quer dizer, faz um mutirão para dengue quando isso devia ser feito depois. Mas o que falta, afinal, deputado? Gestão. Recursos ou gestão? Gestão. Gestão. Sem recurso. Dúvida, gestão. Recurso, o setor de saúde, sem dúvida. E quando você tem um sistema único de saúde que hoje, com o modelo, corre risco, porque você já se fala num plano de saúde particular, mais barato, enfim. Mas veja, Santos tem 60% da sua população com plano de saúde. É verdade. Tá certo? Então não tem por que ter os indicadores de saúde que nós temos. Né? Então falta gestão. E gestão metropolitana. O Estado, o governo do Estado tem obrigação. E daí você veja. Mas Santos não acaba recebendo uma grande demanda também do entorno da cidade. Mas veja, quando você tem um planejamento estratégico, isso faz parte dessa cidade polo. Não é para cá que devem vir as coisas mais complicadas mesmo. E você tem que ter remuneração para receber isso. Claro. Quer dizer, a Santa Casa, tem sentido você fazer uma UTI em cada uma das cidades, das nove cidades da nossa região? Não. Mas é preciso que quando alguém precisa de UTI, tenha UTI. E que não precise ficar pedindo para um vereador arranjar vaga. Claro. Isso é direito de cidadania. Tá certo? Então, o que falta é gestão, é planejamento metropolitano. Quero te lembrar, Chico, nós tivemos uma disputa na criação do hospital de São Vicente. Tem sentido? São Vicente não tem um hospital, não tem leito. Tem lá o CREI, que é quase que um Vietnã, um depósito de doentes. Por quê? Porque tem briga política. Não vamos favorecer o Billy de fazer um hospital. O Ministério da Saúde, na época, se dispunha a financiar... Lembro de uma entrevista do ministro Quioro, inclusive. A financiar 50% da construção e 50% do custeio de um hospital para resolver... E não é quando, daí o hospital passa a ter uma abrangência também metropolitana. Claro. Tá certo? Porque não tem problema vir gente de Mongaguá para cá, para lá. O sistema é assim que funciona.
Quer dizer, tem sentido, você, a principal causa de morte nas nossas pistas aqui do Litoral Sul é trauma de crânio. Sim. Não precisa ter equipe de trauma de crânio em Mongaguá. Cada cidade, enfim. Nada. Quer dizer, você precisa ter um transporte efetivo com segurança desse paciente para um grande centro. Porque não basta operar o coco do cara e tirar o coágulo. É preciso depois uma equipe de suporte que vai estar concentrada num grande centro. Então, o que precisa é planejamento urbano. Nós temos as mazelas que nós estamos sofrendo do ponto de vista de assistência médica, elas têm origem numa falta de planejamento e falta de gestão. E, por sua vez, recursos. Neste cenário, deputado, como é que o senhor vê a questão do Hospital dos Estivadores, que foi já entregue, mas não está funcionando? Parece que vai começar a funcionar em setembro, em razão do custeio. A prefeitura alega que é muito difícil manter um hospital, e é mesmo um custeio alto no hospital, não, na sua plenitude. Como é que eu acho, isso? Eu vejo com muito bem. Eu acho que é papel de uma prefeitura de uma cidade como o Santos ter um hospital público, quer dizer, que possa ser gerenciado pelo setor público. Eu acho que existem faltas de leitos públicos e acho que é fundamental, acho que está correto. Né? Eu atuei, ainda quando o prefeito era o Papa, junto ao Ministério da Previdência para que fosse feita a compra do Hospital dos Estivadores. Atuei junto com o então ministro Gaba, junto com o Papa, quer dizer, num sentido republicano, quer dizer, estamos em partidos diferentes. Sim, mas isto é a cidade. O importante é a região, a cidade. Acho que a implementação do Hospital dos Estivadores é algo importante. Vai se criar, vai ter a demanda do custeio, mas é algo que será... E é um hospital regional, né? E é um hospital regional, claro. Mas vai atender Santos, né? E você tem, veja, nós temos os maiores hospitais da região aqui em Santos. Santa Casa, Beneficência atendendo o SUS, e os outros hospitais atendendo esses 60% da população. Sistema particular de saúde. Sistema particular de saúde. Hospital na costa, enfim, casa de saúde. Basta ter gestão. Para estes males agudos que nós estamos sofrendo, é preciso ter gestão. Nós não temos gestão metropolitana. Infelizmente, depois de 20 anos de criação pelo então governador Mário Covas da nossa região metropolitana, temos esse tipo de problema. Quer dizer, tem um desafio imenso que deveria ser exatamente enfrentado com coragem pelo setor metropolitano, especialmente pela agência metropolitana. Deputado, temos ainda dois, três minutinhos. Eu queria colocar ao senhor o seguinte, a questão nacional. Provavelmente, neste mês de agosto, o Senado vai votar o processo de impeachment da presidente Dilma. Qual é a sua sensação como integrante do PT? Chico, nós dois somos... A presidente Dilma será afastada? Eu acho que será afastada. Nós dois somos mais velhos e vivemos na política... estando junto em campos opostos de disputa eleitoral, mas amigos e claro. Democratas, nós vivemos diferentes fases nesse governo. Acho que é golpe, sem dúvida, quer dizer, se cria uma desculpa qualquer, o caso das pedaladas, que é feita há muito tempo e por todos os governadores, etc., e se cria esse álibi para se afastar. Acho que existia uma crise de governabilidade, claro. Uma crise política real, mas não é este o modelo. É uma ruptura democrática que nós estamos vivendo. Não é? Acho que existe um papel de uma parte significativa da mídia responsável por isso, como em 64. Tá certo? Se você for ver a grande mídia, a Rede Globo, o Estadão, todos optaram na época pelo golpe, como de alguma maneira fazem isso nesse momento. Existe em relação ao Partido dos Trabalhadores algo que não existe em relação aos outros partidos? Quero dar um exemplo, Chico. Nós tivemos um avião que caiu dentro dessa cidade, onde os moradores do Boqueirão, no lugar onde caíram, não conseguem ter para quem cobrar. Imagina se esse avião fosse do Lula. Ou fosse alguém ligado ao PT, o que estaria acontecendo do ponto de vista de busca incessante? Nós tivemos agora a Operação Turbulência, onde começa a se aclarar quem são os donos e todas as mazelas desse sistema. A morte do... Né? Mas um outro exemplo de como se trata de maneira diferente os escândalos. Nós tivemos um helicóptero que caiu em Minas Gerais com 400 quilos de cocaína. Com a gasolina paga com verba de parlamentar da Assembleia Legislativa, dos Perrela, tá certo? Ligado claramente a pessoas do PSDB. Não se tem nenhuma punição.
Imagina se esse helicóptero fosse do primo do Lula, do filho do Lula. Então, esse tratamento diferenciado do ponto de vista da democracia, que nós temos que fazer essa reflexão. Acho que o PT errou muito. Sim, né? E nós temos que ter uma não podemos transigir com a questão da corrupção. E vai pagar por esse erro nesta eleição, deputado? Acho que pagará sem dúvida por muitos erros. Eu acho que vai haver uma decantação, né? Faz parte desse processo dialético da democracia. Quer dizer, na hora que todo mundo começar a perder os seus direitos, e aqui uma cidade de Santos, por exemplo, que tem 35% de aposentados, na hora que começarem a cortarem os direitos dos aposentados, como está se avizinhando, como está proposto pelo governo, não é? Nós vamos sentir exatamente de que lado as panelas baterão. Deputado Fausto, muito obrigado pela sua presença aqui no Jornal em Foque, por essa entrevista. Eu queria reservar aí 30 segundos para as suas despedidas e considerações finais aos nossos amigos internautas aqui do Jornal em Foque. Então, muito obrigado pela sua presença. Olha, a internet hoje e os meios eletrônicos são o principal canal de comunicação. Eu queria agradecer, Chico, a poder entrar na casa das pessoas, nos aparelhos das pessoas, e fazer essa discussão da democracia. A solução da democracia é política. Abominar a política é um convite à ditadura. Né? Então, vamos fazer política, vamos discutir as nossas opiniões com democracia, sem confrontos pessoais, quer dizer, respeitando as opiniões diferentes. Tolerância, né? Respeito. Respeito ao contraditório. E agradecer a você, Chico, e ao Book News, a oportunidade de estar aqui com vocês. Prazer. Deputado Fausto Figueira de Melo Júnior, médico, nosso convidado de hoje. E assim estamos chegando ao final desta edição do Jornal em Foque. Convido a todos para a próxima edição, na semana que vem, do Jornal em Foque. Mais uma vez, muito obrigado e até mais.